remember the night that we met. Back at the party, you sat on the bed. You said I'm talented, you said I'm next. My only talent is making you stressed. I know that I'm not at my best. Lately I'm feeling like less. I hope that I see you again. If I don't, then I'll lay at the rest. It's crazy how it goes. Left me all alone. I've been trying to move on. All I find a hole. Searching for a pot of gold. Don't know if I'll ever know how she left me with no damn place to go. I'm okay, I'll be fine. I'm just out of my mind. Cause I know that you never meant all the things that you said to me. Froze my heart in uncertainty. Go ahead, hit the club or song. Make sure that you drunk as fuck. Find you another man to love. I'ma show you what you lost. I'ma show you how it feels to realize everything you ever knew and everything you ever had in love is gone. I'm okay, I'll be fine. I'm just out of my mind. Take that bet against you with another man. And if I ever saw your face, then I would probably take a glance. But I would never bat an eye because you hate me, that's a fact. Yo, I think that this is an epiphany. I don't think you really listening. One day you're gonna be missing me. I swear to God that we'll never be frenemies. Yo, bitches be trying to be friends with me. I think they stealing my energy. And my DMs and they tempting me. I know that you really resenting me now. I'm okay, I'll be fine. I'm just out of my mind. Então, feito aqui o desafio, vamos ver como é que fica o resultado final. Mas para ser bem sincero para vocês, para mim assim já tá muito bom. Deixa eu só arrumar aqui na ordem certa. Eu espero que ele fique nas cores certas na hora de inverter. Eu acho que a pintura não vai ficar tão boa assim, mas eu espero que pelo menos fique na cor certa na hora que eu inverter. Então vamos inverter aqui, ó. 1, 2 e 3.
Cara, ficou melhor do que eu esperava. Eu achei que essa parte da máscara ia ficar toda, sei lá, toda vermelha, mas ficou um laranja certinho. Esse efeito aqui também do Kamui tá muito da hora. E o fundo ficou preto porque eu fiquei com preguiça de pintar. Mas, para ser sincero, ficou muito bom. Vamos ver o próximo aqui, que é a skin do Cobra, que ela deu um pouquinho mais de detalhe só. Mas bora lá, deixa eu pegar aqui, ó. É, como deu pra ver aqui, ó, ela negativa assim já tá muito top. Eu acho que dá pra fazer um cartoon da hora com ela. Mas vamos ver como é que ela fica invertida. De cara deu pra ver aqui, ó, que pelo menos essa parte da pele aqui ficou as cores certas. Não ficou tão certinha assim a pintura, mas o principal é a cor. Essa parte da. Essa cobra que também ficou um pouquinho estranha. Eu queria que fazer um pouquinho mais vermelha. Ficou meio que, sei lá, dourada, alaranjada. Esse efeito do contorno aqui também que eu sempre faço. Ficou da cor certa, que é vermelho. Então vamos comparar aqui os dois. Eu sinceramente não consigo escolher qual que é o melhor. Eu gostei bastante desse do cobra, porque tem muitos detalhes. Mas a pintura do tubo ficou, pra mim, ficou um pouquinho melhor. Mas é isso aí. Então o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Comenta embaixo qual você achou melhor. E até o próximo vídeo.